Vamos agora voltar a falar de saúde, porque não é só o coronavírus que preocupa, não, viu? Ontem, a Vigilância Sanitária de São Bento do Sul informou que mais dois macacos morreram contaminados por febre amarela. Pois é, gente. E nós vamos aí falar, voltamos a falar aí com a Kelly Borges, a nossa jornalista. Kelly, conta pra gente, esses animais estavam em quais bairros? São os mesmos que já tiveram aí ocorrências? Como é que tá a situação por lá? Fala pra gente. Olá, Elber. Boa tarde para você, boa tarde para todos que nos assistem. Então, essas amostras, elas apontaram que o macaco que foi encontrado no dia 13 de janeiro, lá no bairro Rio Negro, e a macaca que foi encontrada na Serrinha do Gates, no bairro Centenário, eles morreram por febre amarela. Ainda teve um registro de um outro macaco morto no bairro Cruzeiro no dia 8, mas esse, o exame deu negativo. O município ainda está aguardando a confirmação de outras 7 amostras, porque desde o início deste ano, 10 macacos foram encontrados mortos. Inclusive, entre essas amostras que ainda faltam chegar, está a do filho dessa macaca que agora o exame deu positivo pela morte dela por febre amarela. Ele foi encontrado junto com a mãe, ele estava vivo, mas ele acabou morrendo horas depois. Quando a gente soma a quantidade de macacos mortos encontrados lá em São Bento do Sul nos anos de 2019 e 2020, esse número chega a 70. Só que no ano passado, o município decidiu só enviar a amostra de 2 macacos encontrados mortos. Um exame deu positivo, o outro deu negativo. Portanto, entre 2019 e 2020, há a confirmação de 3 macacos mortos lá na cidade por febre amarela. Vale ressaltar também que esse ano, em janeiro, teve um caso registrado em humano. Era um homem de 47 anos que ele precisou ser internado lá em Florianópolis, na UTI do Hospital Celso Ramos, e ele se recuperou bem. E o que esses dados nos mostram? Que há a confirmação de que o vírus da febre amarela está circulando em São Bento do Sul. Portanto, é preciso que todo mundo faça a imunização. Até porque, segundo informações também, esse homem que precisou ser atendido em Florianópolis e que agora se recuperou e passa bem, ele não tinha o histórico de ter se vacinado. Então, se você também não tomou essa vacina, é importante procurar uma unidade hospitalar para se imunizar.